Muito boa tarde, senhoras e senhores deputados. Estamos todos e estamos prontos para reunir a Comissão Eventual de Inquérito Parlamentar à atuação do Estado na atribuição de apoios na sequência dos incêndios de 2017 na zona de Pinhal Interior. Esta reunião destina-se à audição do Sr. José António Diniz de Henriques, na qualidade de Presidente à data dos factos e atual Presidente da Junta de Freguesia de Vila Facaia, Pedrógão Grande, a requerimento do Grupo Parlamentar do PS, mas votado pela Comissão. Dou as boas-vindas ao Sr. Presidente, à nossa Comissão, e refiro, conforme é já um hábito, os termos em que ela vai decorrer do ponto de vista formal. Estas audições decorrem sobre três rondas possíveis, sendo a primeira ronda para que cada grupo parlamentar possa dirigir-lhe perguntas pelo período de 8 minutos em modelo de pergunta-resposta imediata. A esta primeira ronda sucede uma segunda ronda de intervenções de 5 minutos, mas com resposta conjunta, e, sempre que necessário, uma terceira ronda de 3 minutos destinados a cada grupo parlamentar ou a cada um, senhor ou senhor deputado, pelo período de 2 minutos, querendo. E, igualmente, nos termos do nosso regulamento, o nosso depoente tem direito a uma intervenção, tem prerrogativa de uma intervenção até ao máximo 15 minutos para enquadrar um pouco a sua presença, e daí eu começar imediatamente por aí, se pretende usar da palavra ou se podemos dar início imediatamente à audição. Sr. Presidente, tem a palavra. Ora, boa tarde a todos, só queria agradecer pelo convite, e o Sr. Presidente e os seus deputados, pelo convite que foi feito, e é um prazer estar aqui convosco. Estou ao vosso dispor. Muito obrigado, Sr. Presidente. De facto, conforme referi já há pouco, para nós é sempre especial ter autarcas aqui, que são aqueles que nós sentimos mais próximos de nós, foram eleitos. Pena é que os temas sejam estes e o que está por trás da nossa discussão, mas acho também que a nossa presença também demonstra, e a sua, mais do que tudo, atenção e respeito por esse tema. Vamos dar início a esta audição. O grupo parlamentar que hoje inicia é o grupo parlamentar do Partido Social Democrata, e tem a palavra o Sr. Deputado Paulo Leitão. Sr. Deputado, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente da Junta. Começar por agradecer a disponibilidade da sua presença aqui hoje e de prestar aos portugueses os esclarecimentos que se impõem. Antes de iniciar a nossa ronda de questões, permita-me salientar o papel dos autarcas, nomeadamente o papel dos autarcas de freguesia, que permitem um apoio mais célere e eficaz, dada a sua proximidade às populações, o que é de extrema importância para territórios que foram fustigados por catástrofes naturais, como é os incêndios ocorridos no mês de junho de 2017, que deixaram uma enorme perda ao nível da floresta, propriedades agrícolas, infraestruturas, empresas e, principalmente, em termos de vidas humanas. Recordam que o objeto da presente comissão prende-se com o apuramento das responsabilidades políticas no processo de atribuição de apoios e não no sentido de transformar vítimas em criminosos, como já ouvi repetidamente várias vezes nesta comissão, mas sim de garantir que as vítimas não são duplamente vítimas, ou seja, vítimas de uma grave tragédia e vítimas da gestão incorreta e gestão dos apoios da ajuda humanitária. Recordo que, de acordo com as recomendações internacionais no âmbito da ajuda humanitária, o Estado tem o papel de garantir e coordenar a ajuda envolvendo organizações não-governamentais, sociedade civil e intergovernamentais. Também devem ser instituídos sistemas de controle que previnam situações de fraude e corrupção, garantindo a devida divulgação pública dos resultados e ações. Esta também é, assim, uma forma de homenagear as vítimas, garantindo o apuramento da verdade e levando a correções e propostas futuras do que eventualmente tenha corrido menos bem. Eu então começaria por perguntar ao Sr. Presidente, 3 meses devolvidos após a tragédia, o Sr. Presidente, numa entrevista, lamenta que a Junta de Freguesia não tenha participado no levantamento dos prejuízos, citando, se calhar não é necessário citar, eu posso deduzir, podemos deduzir, que de acordo com as suas palavras, existia à data um certo desconforto, que as juntas deveriam ser mais ouvidas e ter participado mais neste papel. Sr. Presidente, para responder, por favor. Pois, o problema começou todo aí. Quando há uma catástrofe desta natureza e as juntas freguesia, com um grau de proximidade com os fregueses, são colocadas, vamos dizer, de lado, isto é de lamentar. Por isso é que está à vista certas situações que nós temos naquele momento.
eu acho que nós somos as primeiras pessoas a ir para o terreno e deixámos de ir, deixámos de ser. Por aí está à vista como é que isto começou. Então, um exemplo para o futuro. Muito obrigado, Sr. Deputado, para prosseguir. Obrigado, Sr. Presidente. Então, é facilmente dedutível que, se tivessem sido envolvidos na participação, no levantamento e no apoio, que certamente o resultado seria drasticamente diferente. Claro que sim, nós conhecemos os fregueses porta a porta, conheço todas as pessoas da minha freguesia. Isto era feito um levantamento caso a caso, porque cada caso é um caso, e nem todas as pessoas tiveram os mesmos prejuízos, as pessoas tiveram mais, as pessoas tiveram menos, e nós conseguimos perceber o que é que foi e fazer o levantamento realmente o mais justo do que foi feito. Muito obrigado, Sr. Presidente. Tem a palavra, Sr. Deputado, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. No que concerne, para além das casas ardidas, no que concerne ao levantamento de prejuízo nas florestas, produções agrícolas, a Junta de Freguesia foi envolvida em algum destes trabalhos? Para responder, Sr. Presidente, por favor. Não foi envolvida nesses trabalhos. A única coisa que a Junta foi envolvida foi, na altura, ceder o espaço da Junta para os técnicos da agricultura fazerem os levantamentos logo após o incêndio, mas nunca nos foi, como é que eu ia dizer, o resultado dos mesmos nunca nos foi entregue, nunca soubemos quem é que foi atribuído, como é que foi, nunca fomos envolvidos nisso. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. No que concerne também do potencial produtivo agroflorestal e nos apoios, existiram três escalões de apoios, um regime simplificado até aos 1.053 euros, um regime que foi apoiado pelo Fundo de Revisita entre este valor e os 5 mil e para cima dos 5 mil candidaturas ao PDR 2020. Este regime simplificado visava ter um acesso mais rápido das pessoas, dos agricultores lesados, a serem ressarcidos. Tem a noção que isto ocorreu bem? Houve pessoas que recorreram a este regime simplificado porque não tinham conhecimentos ou recursos para fazer uma candidatura ao PDR 2020? Sr. Presidente, para responder. É assim, aqueles casos com menor prejuízos, as pessoas, pronto, lá foram os apoios que foram colocados, acho que resolveram-se o problema. O problema passou-se ali em certas situações que pessoas tiveram prejuízos mais avultados e nem foram informados se sabiam fazer candidaturas, nem tinham formação para fazer. Ainda hoje há pessoas que eu conheço lá, que perderam, por exemplo, os anexos permanentes a uma casa de primeira habitação, não estamos a falar um anexo que está abandonado, estamos a falar num anexo permanente, e essas pessoas foram prejudicadamente prejudicadas. Porque não tiveram apoio nenhum. Eu ontem estive a falar com um freguês meu, que me disse para mim, sabe qual foi o apoio que eu recebi? 200 euros da Junta de Freguesia. Isto é de lamentar. Muito obrigado, Sr. Deputado. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Então, podemos deduzir das suas palavras e pedir que confirmasse que houve muitos agricultores que, dada a complexidade de uma candidatura ao PDR 2020, preferiram socorrer-se dos fundos do Revita para não terem uma perda maior do que aquela que vieram a ter. Sr. Presidente. Sim, as pessoas quando chegaram a ver-se numa situação dessas e que não tinham realmente condições para fazer a candidatura ou não o sabiam fazer, voltaram atrás e receberam realmente o dinheiro que estava previsto até aos 5 mil euros, que era a ajuda para a agricultura. Muito obrigado. Para prosseguir. Muito obrigado, Sr. Presidente. Nos incêndios de outubro, já foi o Estado a suportar este escalão, no fundo, entre os 1.053 euros e os 5 mil euros, através do Instituto de Financiamento da Agricultura e Pescas. Não saiu do Fundo Revita, que o Fundo Revita já abordarei mais à frente a parte das segundas habitações, das primeiras habitações.
isso não foi fácil dar a volta à situação. Mas acho que havia de ser tratado com mais cuidado, porque estávamos a falar com percas de vidas humanas e percas de muitos prejuízos, havia de ser tratado com cuidado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Só um segundo, só para confirmar que os nossos meios técnicos estão todos operacionais do ponto de vista da gravação e da transmissão. Podemos continuar? Podemos? Tá, obrigado. Sr. Deputado, para prosseguir, por favor. Obrigado, Sr. Presidente. Eu pedia só que se pudesse especificar melhor, para termos mais ou menos a noção, se consegue ter esta noção da percentagem de agricultores que tiveram um prejuízo bem superior e que recorreram ao Revita, tem a noção de mais ou menos uma percentagem. Sr. Presidente. Isto não foi uma percentagem muito grande, como é óbvio, não é? Mas uma percentagem de 10, 15% das pessoas ficaram prejudicadas. Deputado, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. É que se recorrermos ao relatório do levantamento dos prejuízos agrícolas e pecuários de junho de 2017 da Direção-Geral de Agricultura e Pescas, que especifica por freguesia, e se recorrermos, no fundo, aos apoios, à listagem de apoios do Fundo de Revita, e se conjugarmos isto com o diagnóstico da CCDR relativamente aos prejuízos para o recebimento do potencial produtivo, a priori podemos deduzir que o valor que foi apoiado por si só é insuficiente àquilo que, seriam as necessidades da sua freguesia. Peço que confirme e comente estas afirmações. Sr. Presidente, faz favor. Sim, tem toda a razão. Isto não foi bem. Não chegava a esses valores. Ainda por demais, que acho que não sabem de uma coisa que eu vos vou aqui transmitir. Esses 5 mil euros, sabem o que é que esses 5 mil euros foi atribuído? Se calhar não sabem. Inicialmente era 1.053 euros. E porquê é que foi os 5 mil euros atribuídos? Foram para os 5 mil euros. Foi uma reunião que foi feita na Câmara Municipal, neste caso na Casa da Cultura, em que envolveu os três conselhos ali à volta, onde estávamos ali 300 a 400 pessoas, para fazer que o valor não fosse aquele valor, que fosse um valor mais alto, porque os valores de 1.053 euros não chegava para nada, não é? Eu, como Presidente de Junta, e fui um dos impulsionadores porque o valor fosse aumentado, estava lá a responsável da Direção Regional do Centro da Agricultura, e chegámos a uma reunião, no fim daquela reunião, até interrompemos a reunião para falarmos, a ver qual é que eram os valores que se havia de chegar em entendimento. Eu, na altura, disse que se havia de ver de casa a casa, disse que se havia um valor de teto que havia de ser 15 mil euros para alguns casos. E depois onde a senhora diretora disse que entrou em contacto com o seu ministro na altura e chegou só ao consenso dos 5 mil euros. Foi assim que chegou aos 5 mil euros. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado, para prosseguir, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu, por acaso, agradeço a informação partilhada com a Comissão. Aliás, porque eu tinha ficado com a percepção de memória depois de ouvir anteriores Presidentes de Câmara deste território, de que esta instrução, por questão já se percebemos que esta instrução teria vindo de cima do Governo, e tanto que, se nós vamos verificar, se não me falha a memória, 70% dos fundos do Revita foram destinados à agricultura, 58%, sendo que a maioria dos donativos, 70% aqui, é que tiveram proveniência que não foi o Orçamento de Estado. E, portanto, no fundo, a priori, quando há doadores que olham para o regulamento e olham para o fim do fundo, para a legislação, e pensam que é para apoiar as habitações, depois destinar isto para a agricultura, é importante perceber o porquê, aliás, até porque por si só poderá ser uma injustiça, porque muitas pessoas ficaram sem apoio para as segundas habitações. Eu também, recorrendo a algumas entrevistas que deu e algumas declarações que deu, na sua freguesia, na altura, denunciou situações irregulares no que concerne a casas e barracões de segunda habitação e barracões recuperados, e quando ainda não estavam recuperadas as primeiras habitações. Pedia-lhe que especificasse melhor. Sr. Presidente, tem a palavra. Sim, isso aconteceu. Quando eu vi casas de primeira habitação por concluir, e vejo casas de glutas, que nunca lá, que me lembro de lá beber ninguém, estarem concluídas, eu fiquei assim, estufado com a situação. Se me levou a querer mais a comunicação social, e a falar isso na comunicação social, porque fomos ouvir que ninguém nos ouvia, não é?
E o que eu digo mais, eu ainda gostava de saber, Deus queira que não haja mais catástrofes como esta, mas saber, se não fosse o donativo das pessoas, o que é que seria daquela gente? Se não fosse a desjornalizada dos portugueses e todo o mundo envolvido e andar donativos para aquilo, o que é que seria daquela gente? Eu gostava de saber que me respondessem. Há alguém de direito. Pois? Sr. Deputado, faz favor, prosseguir. Pode-nos precisar quantas casas, se tem noção do número de casas e de habitações que estavam nessa situação? Para isso, Sr. Presidente, o que o senhor diz tem que ficar gravado. Faz favor, tem a palavra. Tem a palavra. 16 casas de primeira habitação. Presidente, muito obrigado. E de segunda habitação? De segunda habitação, aqui houve casas que foram destruídas parcialmente, umas não foram, as casas foram quase todas danificadas, umas mais, outras menos, não tenho noção de números corretos, casas de segunda habitação. Muito obrigado, Sr. Deputado, para prosseguir. O PSD reconhece e não questiona a importância da reabilitação das segundas habitações, até porque na legislação que procedeu à criação do fundo e no próprio fundo, em nada era descortinável que as segundas habitações seriam excluídas, e até porque têm um forte impacto positivo no território. A questão que eu coloco, as pessoas, quando é que tiveram a percepção que as segundas habitações não seriam para ser apoiadas ou que teriam um apoio diferente, como se veio a concretizar? Sr. Presidente, para responder, por favor. É assim, eu quando se começou a falar em habitações, eu sempre ouvi falar, como digo, como fomos colocados afastados desse processo, que era para fazer tudo, as primeiras e as segundas habitações. Ou mal, depois começamos a ver que realmente nem era primeiras e segundas, era tudo. Algumas estão feitas, outras não estão feitas. Isso é uma situação que esta é gravíssima. Não é? Nós, uma situação que passámos para a tragédia que passámos, uma zona que estamos virados para o turismo e continuam lá a estar aquelas casas tudo abandonado, parece que passou ali uma guerra, dentro das aldeias, e não se faz nada por aqui. Eu acho que isto havia-se ter que falar com os proprietários, chegar a um entendimento com os proprietários e tirar daqui de lá para fora ou arranjar as casas. Nem era tirar, era arranjar as casas. Ou fachada, dar uma imagem diferente às aldeias. Como é que nós somos uma zona, que agora estamos virados para o turismo, e junta muita gente, e este verão nunca vi tanta gente na nossa zona, como este ano, e como é que nós queremos lá turismo com as casas que não fomos tantas aldeias? Tudo destruído. Estamos a falar em casas de lutas, mas são casas. Dentro das aldeias, elas arderam, elas não estavam assim antes do incêndio. Agora ficaram mais danificadas, como é óbvio. Já estavam más, agora ficaram pior. Umas perderam o telhado, outras tinham o telhado, agora ficaram sem ele. E está ali, quem entra ali, por exemplo, entra na minha aldeia, que é uma sede de freguesia, você até fica assim, onde é que eu estou? Isto alguém tem que fazer alguma coisa por isto, não é? Penso eu. Muito obrigado. Sr. Deputado? Eu perguntei-lhe, muito obrigado, Sr. Presidente, eu perguntei-lhe é que nesta comissão, anteriores e atuais presidentes junto à freguesia vieram prestar depoimento em que disseram que também existiam nas suas freguesias construções que foram mal classificadas e que foram recuperadas na condição de primeiras habitações quando se tratavam de segundas. Eu questionava qual é que é o sentimento das outras pessoas que não viram as suas casas recuperadas por este... Como é que elas sentem, além da injustiça, que não viram as suas casas recuperadas por este mecanismo do Fundo de Refino? Sr. Presidente, para responder... Isto é assim, isto era uma situação que isto era um processo que ainda podia estar em curso, relativamente às casas. Porque o segundo ouvi dizer que havia dinheiro dos nativos, e senhora que havia dinheiro para construir tudo, isto era simples de fazer, e do início sempre em reuniões, e disse isso diversas vezes. Isto era começar, o que é primeiras habitações? Concluí-las. O que é segundas habitações? Concluí-las. O que é os anexos permanentes? Concluí-las. E assim, se havia dinheiro, concluir as casas brutas. Agora, eu vejo hoje em dia... O que se passa mais lá hoje em dia é o seguinte, casas que, primeiras habitações estão concluídas, tudo bem, as casas segundas habitações também, se houver um caso ou outro assim parcialmente que não foi concluído, o que eu vejo ali é que foram casas de volutas feitas, que ficaram com casas novas, e pessoas estavam nas mesmas circunstâncias, estão lá no chão. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Então, eu gostaria, o que é que no seu entendimento levou a este tipo de situação? Ontem ouvimos cá a Sra. Presidente
da Associação de Defesa das Vítimas, a doutora Nádia Piazza, falar que houve falta de transparência. O que é que, no seu entendimento, o que é que aqui correu mal? Sr. Presidente, para responder. Isto que o que é que correu mal, eu não sei dizer o que é que correu mal. Agora, que os factos estão à vista, estão à vista. Agora, como é que isto foi feito? Isto, pronto, isto foi em conjunto com a Câmara Municipal e com o Revita e com a CCDR. Eu não sei o que é que foi aqui, isto me digo, não fomos chamados para o processo. Muito obrigado, Sr. Deputado. Obrigado, Sr. Presidente. Mas não acha que teria sido benéfico se tivessem sido afixadas na Junta de Freguesia, como ela sugeriu aqui ontem, listas ordenadas das casas, placas de obra, estilo da comunidade europeia, das obras cofinanciadas, se isto não teria sido transparente, a informação que circulasse e que fossem chamados para avaliar e para participar neste processo? E também pergunto, já que falou aqui da CCDR, numa das suas afirmações tem que o Sr. Presidente da Câmara, na altura lhe referiu que não tinha nada a ver com isto, que era da responsável, que era a CCDR indicava. Eu precisava pedir-lhe que precisasse melhor estas afirmações e que me respondesse a estas duas perguntas. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Presidente, para responder. Sim, porque na altura nós somos confrontados a todo momento ali com os nossos fregueses a pegarem respostas, não é? O que é que está a passar? E eu, inclusivamente, fui algumas vezes falar com o Sr. Presidente da Câmara e a resposta que ele me dava era que a CCDR é que sabia, não era a Câmara. Muito obrigado, Sr. Presidente. Terminamos o grupo parlamentar do PSD. Passamos ao grupo parlamentar do Bloco de Esquerda. Tem a palavra a Sra. Deputada Fabiola Cardoso. Sra. Deputada, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Começar por cumprimentar não só os presentes, mas em particular o Sr. José António Diniz Henriques, que hoje se nos dá a possibilidade de estar aqui para tentar, mais uma vez, continuarmos este trabalho de avaliação de responsabilidades políticas e de esclarecimento da situação que ocorreu na atribuição dos apoios na sequência dos incêndios de 2017. Foi uma situação terrível e, partindo das suas palavras, que espero que nunca volte a repetir-se, mas, infelizmente, os acontecimentos, ainda agora muito recentemente, vão noutro sentido. Por isso é, de facto, muito importante conseguirmos avaliar politicamente os processos no sentido de os melhorar. E é também isso que estamos aqui a tentar fazer. Estamos na Assembleia da República, temos um poder de fiscalização, mas também temos um poder legislativo no sentido de propor alterações. Já foi aqui bastantes assuntos levantados. Eu gostava de perceber, uma vez que disse que a Junta não foi envolvida, exatamente qual foi o papel da Junta de Freguesia à data dos factos, relativamente, por exemplo, naquilo que diz respeito à recuperação de habitações. Muito obrigado, Sra. Deputada. Para responder, Sr. Presidente. A Sra. Deputada, a Junta de Freguesia, como já disse, relativamente às construções, não foi chamada para nada. Não fomos envolvidos em nenhum processo, se era aquela que ia ser construída, se era a AVE, se era a C, se era qual é que se iam. Eu até tive alguns problemas em saber, porque havia pessoas que os atestados, me pediam atestados, mas me pediam atestados, a Câmara não me diz se é do Zé, se é do Manel, se é do quê, não sabia. E ninguém nos dizia nada. Nós andávamos ali todos à deriva. Isto não é fácil. Quem passa a ver, eu tive aquilo desde o primeiro minuto até acabar. Não é fácil. Pois nós, as pessoas a baterem-nos à porta da hora e a gente responde aqui. Muito obrigado. Senhora Deputada, faz favor para prosseguir. Muito obrigado, Senhor Presidente. Eu percebo que a resposta que eu disse não foi envolvida diz respeito ao processo administrativo em si, mas houve uma participação, houve pelo menos o conhecimento de situações que inclusivamente foram denunciadas. Portanto, a minha pergunta é o que é também a esse nível, o que é que, enquanto Presidente da Junta, fez relativamente às situações de, chamemos-lhe, alegadas fraudes, que tomou conhecimento? Qual foi o procedimento relativamente a essas situações? Muito obrigado por responder. Sou deputada, como já respondi aqui ao nosso deputado, eu algumas situações que eu vi que não estavam corretas, e junto à Câmara Municipal, e respondia-me que era da responsabilidade da CCDR.
Muito obrigado, Sra. Deputada. Faz favor. Muito obrigada. Houve, e são públicas, as declarações que fez. A pergunta é, para além dessas declarações aos órgãos de comunicação social, que diligências fez, oficialmente, enquanto Presidente da Junta, se fez algumas, no sentido de reportar essas ilegalidades às entidades que eram responsáveis? Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Deputada, as entidades responsáveis que havia na altura eram o GORRE, o REBIT, o gabinete do GORRE, era a Câmara Municipal e a CCDR. O que eu fiz, como digo, era a Câmara Municipal, que me dirigia e mandava mails e queria respostas, e era a única entidade que eu falava. E acho que era a que me devia dar respostas. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhora Deputada, faz favor. Muito obrigada, fica registada essa informação. Disse aqui também que a Junta de Freguesia deu apoios. Eu gostaria de saber que apoios foram esses que foram dados diretamente pela Junta de Freguesia. Faz favor, Sr. Presidente. Os apoios que a Junta de Freguesia deu foi à volta de 15 mil euros que nós recebemos de donativos. E nós, quando vimos que este processo não estava a ser bem conduzido e que havia prejuízo para as pessoas que havia um prejuízo superior a 5 mil euros e que não era ser abrangido pelo fundo, nós decidimos a quem nos mostrasse documentos em que queria fazer alguma coisa para aquilo que perdeu, inclusive faturas de obras e não sei o quê. A Junta viu quantos fregueses tinha nesses casos na freguesia, quantos fregueses tinha com esses problemas na freguesia, e nós, os 15 mil euros que tínhamos, repartimos 200 euros por cada freguês que nos fez chegar a estes documentos. Muito obrigado. Sra. Deputada Fabiola Cardoso. Muito obrigada. Então, houve um papel ativo da Junta de Freguesia na reconstrução de casas. Um papel paralelo aos outros apoios que havia, mas um papel ativo, nomeadamente no pagamento de faturas para a reconstrução de casas. Sr. Presidente, para responder. Sim, era uma pequena ajuda para quem nós víamos que estavam mais lesados e que não tinham sido contribuídos por isso, ou correspondidos por isso. E nós, com esse dinheiro, que normalmente não era nosso, não é? Foi o bem dos todos os portugueses que nos chegaram a chegar, e nós entendemos que havíamos de ajudar as pessoas que realmente estavam mais prejudicadas. Muito obrigado. Faz favor. Eu gostaria de saber como é que esse dinheiro chegou à posse da Junta de Freguesia. Sr. Presidente. Esse dinheiro foi chegando após o incêndio, passado uns meses, foi todos, durante os meses, durante as semanas e uns meses, foi chegando, não foi todos os dias, ia chegando uma empresa que mandava 500 euros, outra mandava 1000, outro, um cidadão mandava, pronto, e foi-se juntando assim esse valor. Nós criámos uma conta que era uma conta solidária para esse fim e depois lá distribuímos o dinheiro quando chegámos ao final, que vimos que realmente não havia mais donativos, e distribuímos. Muito obrigado. Sra. Deputada. Muito obrigada. O meu espanto não deixa de crescer. Portanto, de não haver nenhum papel ativo da Junta, neste momento já há uma conta solidária que recebeu donativos e que depois distribuiu esses donativos. Portanto, isto foi feito pela Junta, iniciativa da Junta de recolher. Estamos a falar num montante global de exatamente... Sr. Presidente... À volta de 15 mil euros. Muito obrigado, Sra. Deputada. Muito obrigada. Este montante, falou aqui em faturas de obras, foi também emprego para outro tipo de recuperações, nomeadamente relativamente ao potencial produtivo, reflorestação, ou foi apenas para obras? Sr. Presidente. Apenas para obras. Sr. Deputado. Muito obrigada. Eu ia perguntar, neste momento, qual é a situação relativamente às reconstruções que disse, se não seria
se não estão a pensar, ou se não seria desejável, manter este tipo de situações, de pedir ajuda, uma vez que diz que há habitações que não foram recuperadas, se está nos planos da Junta voltar a pedir dinheiro ou a aceitar donativos para proceder a essas recuperações que ainda falta realizar. Sr. Presidente. Sra. Deputada, acha que alguém dá um donativo após aquilo que se passou? Sra. Deputada. Muito obrigada. Esclareça aquilo que se passou. O que é que quer dizer exatamente com isso? Muito obrigado. Sr. Presidente, para responder. Cá estamos os tribunais para apurar o que está a passar. O julgamento está para breve. Os tribunais é que estão cá para julgar. E se tivesse que fazer uma avaliação política, uma avaliação relativamente àquilo que foi feito, diria que dois aspectos negativos que fosse possível mudar. E estou a perguntar-lhe porque, de facto, é importante, pelo menos do ponto de vista do Bloco de Esquerda, que saiam daqui lições que permitam melhorar este tipo de procedimentos em próximas, esperemos que, pouquíssimas ou nenhumas eventualidades. Portanto, dois aspectos que pudessem, coisas concretas, pudessem efetivamente ter funcionado de maneira diferente. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Presidente, para responder. Coisas que podiam mudar completamente diferente era as juntas serem chamadas para o processo desde o início. Acho que fazia toda acho que isto dava aqui uma ajuda e se calhar não se passava o que se passou até hoje, não é? Penso eu, no meu ponto de vista. Sr. Presidente, falta uma. Parece que lhe pediram duas. Sr. Deputada, devolvo-lhe a palavra, faz favor. Muito obrigada. Que critérios foram desenvolvidos pela Junta que permitiram que essa resposta fosse mais correta, mais justa, do que aquela que foi dada pelo Estado? Ou seja, se envolvêssemos as juntas, o que é que a vossa ação teria de melhor em relação ao Estado? Ou que critérios é que vocês aplicaram? Porque é que seria mais correto? Sr. Presidente, faz favor para responder. Isso é óbvio que ia correr muito melhor. Nós conhecemos as pessoas, nós conhecemos as casas das pessoas. Quem andou a fazer os levantamentos, que nem sabia onde é que era a casa da vida, disse, olha, não sei, isto não tem explicação. As juntas conhecem, eu principalmente conheço a minha freguesia de uma ponta à outra e se calhar todos os fregueses da minha freguesia. E eu até falo com eles todos os dias. E eu sei, eu ia à casa deles, eu sei o que é que lhe ardeu, o que é que não ardeu, eu sei tudo. E nós, se não soubéssemos os valores das coisas, vamos a alguém responsável. Por exemplo, ardeu um trator. Chamamos aqui um indivíduo que trabalha em tratores e vamos lá ver onde é que custa o trator, uma alfaia, uma casa. Epá, reunimos ali uma equipa e fazíamos aquilo porta a porta. Isto assim é que era um bom serviço. Muito obrigado. Senhor Deputado. Peço desculpa, mas aquilo que disse até este momento não me parece ser coerente com aquilo que está a dizer agora. O que disse anteriormente foi que deram um apoio de 200 euros a cada pessoa, a cada freguês. Não me parece que isto vá de acordo com o critério que estava a dizer de corresponder aos reais danos, aos prejuízos que houve em situações diferentes. Para esclarecer... Senhora Deputada, os 200 euros que nós demos foi para as pessoas que nós vimos, eu disse para obras, as pessoas que nós, os 200 euros que nós demos foi para pessoas com obras que nós vimos que tiveram prejuízos e não foram ajudadas, ou que não foram ajudadas totalmente. Nós vimos, e eu conheço, volto a dizer que eu conheço a minha freguesia de uma ponta à outra, conheço as pessoas todas, e eu vi que as pessoas foram ajudadas e que não foram. E eu senti-me na obrigação, porque o dinheiro estava lá, era para dar 200 euros a cada pessoa, quem me mostrasse que realmente ia fazer aquela obra. E o fizeram. Muito obrigado. Senhora Deputada Fabiola Cardoso. Só para encerrar este assunto, então, esses 200 euros que a Junta entregou a cada pessoa foram atribuídos a pessoas que não tinham recebido outro tipo de apoios? Presidente. Podiam ter recebido, mas não foram correspondidos a 100%, ou na maior parte do prejuízo. Eu, como digo, como conheço toda a gente e sei o que é que receberam e o que é que não receberam, e eu tive esse critério de dar esse dinheiro. Muito obrigado, Sra. Deputada, para prosseguir. Muito obrigado, Sr. Presidente. Gostava de
e o tempo é curto, mas que repetíssemos de alguma maneira esta análise em relação aos outros dois aspectos que também foram alvo de apoio. A questão das empresas, gostava que me fizesse uma pequena caracterização, quantas empresas foram sinalizadas na freguesia para receber apoios, se esses apoios foram suficientes, se do seu ponto de vista foram corretamente atribuídos. Sr. Presidente, para responder. Na minha freguesia há poucas empresas. Aqui foi que foram, que realmente tiveram prejuízos, foi duas ou três empresas pequenas que existem lá. E essas empresas, para aquele estudo, fizeram candidaturas ao projeto ao 2020. Agora, realmente, não sei como é que está o processo, mas que eu tenho conhecimento que fizeram uma candidatura. Muito obrigado. Senhora Deputada, faz favor. Relativamente ao potencial produtivo, já foi aqui referido que a maior parte das pessoas optou pelo sistema simplificado. Eu gostaria que fizesse também uma avaliação desses apoios, se foram suficientes, se não foram suficientes, se foram bem entregues, relativamente a esta parte da recuperação do potencial produtivo. Sr. Presidente. Sim, essa parte aí nem tive assim grandes queixas. Essa parte, um caso ou outro, que as pessoas dizem que não chegou, mas pronto, também as pessoas também têm que entender que foi um incêndio e que isto, temos todos que contribuir com uma parte. Essa parte aí acho que sim, acho que não teve mal. Acho que as pessoas ficaram mais ou menos com o seu problema resolvido. Muito obrigado. Senhora Deputada, devolvo-lhe a palavra. Muito obrigada. Fugindo um bocadinho ao âmbito mais estrito da nossa comissão, mas uma vez que referiu que há ainda casas que não estão recuperadas, eu gostava de perguntar, em termos de potencial produtivo e nomeadamente em termos de floresta, se considera que foi feito tudo aquilo que era necessário em termos de remoção de árvores, em termos de reflorestação, para que o cenário, um cenário como aquele que aconteceu, não se repita. Senhor Presidente, por favor. Sr. Deputada, aí é que está o grande problema. Isto até à data não se fez foi nada. E sabe que se houver um incêndio esta data, vai ser pior que o outro, porque tudo o que foi, o que caiu, pinheiros, tudo o que ficou lá, a massa, a manta morta está lá toda. Todos os pinheiros que caíram, foram imensos, milhares de pinheiros, estão lá todos. Isto se houver um incêndio, aquilo é pólvora. Portanto, isso nessa parte não foi nada. No abordamento, está-se agora a começar a fazer as defesas de contenção, para mim, mal feito. Já chamei isso a atenção. Isto é estas coisas, que se faz as coisas sem falar com as pessoas. Eu não sou nenhum técnico, não é? Mas a gente sabe ver. Porque é que se está a fazer uma faixa de contenção, que eu digo, bem feita por um lado, mas mal feita por outro. Nós fazemos uma faixa de contenção, 10 metros de estradas, não é? Daqui a um mês ou dois está igual. Corta-se agora. Mas aqui um mês ou deixa igual. Esse bom serviço, que eu já chamei isso, até disse à senhora ministra, já que esteve lá agora há pouco tempo connosco, o bom serviço era fazer a faixa de contenção, senhora, mas vão andar umas máquinas por trás, arrancar as raízes todas que lá estão. E daqui à manhã, até em questão de limpeza, uma máquina fazia a limpeza só para cortar a zero. Não, até anda-se a fazer a faixa de contenção, daqui a dois meses ou três está igual. Que bom curar. Isto é serviço. Enfim. Senhora Deputada, faz favor. Muito obrigada. Mas olhe que, sem querer opinar sobre essa realidade que não conheço, mas há sítios no nosso país onde isso está a ser feito. Estão a fazer o arranque de raízes e está a ser preparado condições para que depois os aceiros possam e as faixas de contenção possam ser, de facto, geridas numa perspectiva de continuidade. Portanto, é possível. Para terminar, eu gostava só de deixar também uma nota positiva do seu ponto de vista. Eu perguntei pelos aspectos negativos, gostava de lhe perguntar também pelos aspectos positivos. Se podia referir aqui dois aspectos que, no seu ponto de vista, correram bem, são positivos e devem ser mantidos neste modelo de apoios que foi criado em 2017. E com isto termino agradecendo a sua presença. Obrigada. Muito obrigado, Sr. Presidente. Dois aspectos positivos. Eu apoio à agricultura, acho que não teve mal, pelo menos a maior parte das pessoas, como disse há bocadinho, as pessoas não ficaram descontentes, que há um caso ou outro que não, mas pronto, também não é o que eu digo, não se pode agradar a todos, mas em modo geral acho que correu bem. Muito obrigado.
Terminado a primeira ronda do Bloco de Esquerda, dou a palavra à Sra. Deputada Joana Bente, do Grupo Parlamentar do PS. Sra. Deputada, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimentar o Sr. Presidente Junta de Freguesia e pedir-lhe alguns esclarecimentos no âmbito daquilo que foi as intervenções iniciais dos meus colegas e dos outros grupos parlamentares, que não fiquei totalmente esclarecida. Primeiro, começa por indicar que não participou do levantamento dos problemas e que o problema começa aí, e refere que isso motivou as situações que estão no terreno. E então peço que concretize que situações são essas. Muito obrigado, Sra. Deputada, para responder. As situações estão no terreno, é o conhecimento de todos. É que umas casas foram feitas, digo isto, digo casas volutas, neste caso, não estamos a falar em casas de primeira decisão, e outras estão por fazer. Isto não há um direito de igualdade? É que é? Ou aqui há pretos e brancos? É o que eu respondo. Sra. Deputada, por favor. Sr. Presidente, ao longo desta comissão de inquérito, temos vindo, e é vários os depoimentos que nos indicam, que as casas de primeira habitação estão totalmente construídas. O seu depoimento aqui parece ser controverso nessa matéria e pedia, neste caso, que concretizasse o que é que não está feito. Sr. Presidente, faz favor, para responder. As casas de primeira habitação, como disse, estão todas concluídas. Eu estava-me a lembrar, à exceção de uma, não sei se tem que se concluir em primeira habitação. Porquê? Porque a pessoa em causa fosse dentro dela. Embora que essa pessoa tenha filhas, mas penso eu, pelo menos à junta nunca veio, a reclamar a casa. Mas a pessoa, um senhor com 50 e poucos anos, faleceu dentro dela, no dia do incêndio. Vivia sozinho, para mim é considerada uma casa de primeira habitação. Eu vivia lá, mas a casa está lá no chão. Muito obrigado, Sra. Deputada, para prosseguir. O Sr. Presidente Junta entra em contradição novamente no seu depoimento quando diz que não participa do levantamento, nomeadamente aqui na questão agrícola, que houve uma série de injustiças e, questionado pelo Grupo Parlamentar do PSD, aponta, dizendo que não teve conhecimento do levantamento nem de quais os agricultores, mas aponta para um número entre 10% a 15% que foram prejudicados. À pergunta da minha colega do Bloco de Esquerda, diz que não houve problemas. Em que ficamos, Sr. Presidente? Sr. Presidente, para esclarecer? Eu digo que não houve problemas no geral. Eu estou a dizer que houve uma faixa ali dos 10, 15%, como há bocadinho disse, que realmente pessoas ficaram prejudicadas. Agora, no geral, fomos a ver isto no global, é o que eu disse, as pessoas têm que algumas também sofrer, têm prejuízos, mas também têm que alguns... também têm que participar no prejuízo, não é? No modo geral. Alguns realmente foram, receberam o justo, que realmente nenhum prejuízo, os outros nem por isso. É o que eu digo. Agora a maior fasquia, tudo bem, por isso é que eu digo que correu, de modo geral, bem. Não é? Muito obrigado, Sra. Deputada. Refere que não participou do levantamento, mas refere que esteve em algumas reuniões de Câmara e que até foi decidido um montante a atribuir. Gostava-lhe de questionar quando é que começou a participar efetivamente do processo. E se quando começou a participar efetivamente do processo, denunciou uma série de irregularidades que aqui menciona, nomeadamente através de uma troca de e-mails, e já agora aproveito para solicitar exatamente essa troca de e-mails que existiu e que afirmou entre a Junta de Freguesia e a Câmara Municipal, e participou essas irregularidades às entidades competentes e se participou dessa injustiça que fala de 10% a 15% dos agricultores não foram ressarcidos, se participou às entidades competentes. Sra. Deputada, antes de passar a palavra, esclarecer o seguinte. Relativamente a essa troca de e-mails, possivelmente o depoente é capaz de não estar na posse delas. E, portanto, se calhar sugeriria que depois fizessem chegar à mesa o pedido para nós oficiarmos a própria Junta e a Câmara para nos enviarem o que trocaram entre as duas. Eu passo a palavra ao Sr. Presidente para responder. Faz favor. É assim, quando havia irregularidades, a entidade responsável que eu ia bater à porta, neste caso, era a Câmara Municipal. Eu ia com regularidade à Câmara Municipal. Quando eu participei nessas reuniões com a Câmara Municipal, foi no início. Quando foi no início, logo no início, que foi decretado pelo Governo ou pelo Rebita, que eram os 1.053 euros, isso foi logo no início. A partir daí nunca mais fomos chamados. Até parece que foi a partir dessa reunião. Muito obrigado. Senhora Deputada, faz favor.
Muito obrigada, Sr. Presidente. Não querendo de forma alguma escrutinar aquilo que é a atividade da Junta de Freguesia, até porque tem órgãos competentes para isso, mas atendendo ao seu depoimento terei que o fazer, até porque indica que recebeu donativos, isto está no âmbito do objeto da nossa comissão, era importante esclarecer. Uma conta solidária que juntou cerca de 15 mil euros, sensivelmente. Pagou faturas de obras. Questiono que obras se pagam com 200 euros, sensivelmente, pouco tempo, a 3 meses, mais ou menos, de umas eleições autárquicas. Para isso, Sr. Presidente, para ficar gravado, tenho que ligar. Deputada, eu ainda me estou a lembrar de uma situação que até onde estive a falar com a pessoa em causa, que não recebeu um cêntimo pelo anexo que lhe ardeu. Não ardeu o trator, ardeu a alfaia, ardeu o barracão todo, não o fizeram. Os outros, alguns tiveram sorte e fizeram-nos, e esse foi um deles que recebeu 200 euros. Eu 200 euros foi uma coisa simbólica, eu não podia dar mais, porque o dinheiro, se desse a uns, tinha que dar a outros. O dinheiro não era de junta, o dinheiro era de donativos. Eu tinha que distribuir o dinheiro, e tinha que distribuí-lo com clareza e saber quem é que realmente estava dele. 200 euros não é nada, 200 euros é para comprar um saco de cimento, é o que eu disse a ele, olha, compras um saco de cimento, ou compras uns blocos para fazer o barracão, e o resto tens que arranjar tudo. E ia dar o barracão no chão. O homem comprou algumas coisas com 200 euros, disse que comprou uma paleta de blocos, está lá, não tem dinheiro para fazer o resto. Foi a ajuda que nós podíamos dar. A Junta não tem recursos financeiros, nem o pode fazer, não é? Foi o que nós fizemos. Muito obrigado, Sra. Deputada. Muito obrigada, Sr. Presidente. Com que critérios é que atribui esses 200 euros? Porque 200 euros, de facto, não constrói barracões e pouco dará para comprar alfaias agrícolas. Com critério, Sr. Presidente? É uma ajuda. Já percebi que é sem critério. Foi à sua. Esteve a cargo da sua subjetividade. Eu vi que eram as pessoas que realmente tinham os prejuízos e nós, é uma maneira de ajudar. Nós realmente tínhamos lá o dinheiro a donativos, tínhamos que ajudar às pessoas. Não é? Agora, realmente, com ver quem é que necessitava e quem é que não necessitava. Muito obrigado, Senhora Deputada. Sr. Presidente, em relação, houve várias respostas de primeira linha e de necessidades imediatas, logo no imediato, passo a redundância. Participou em alguma resposta imediata em termos de saúde, de alimentação? Sr. Presidente, para esclarecer. Mas que a Junta tivesse dado alimentação? Não percebi. Há uma resposta imediata às populações no cenário de incêndio. Participou em termos de confecção de alimentação, de distribuição de alimentação dos donativos que eventualmente chegaram à Junta de Freguesia? Sim, sim. A Junta de Freguesia recebeu alguns donativos alimentares e não só alimentares. E o fizemos durante um período alargado, até realmente chegámos a uma altura que vimos que realmente já chegava. E depois o que nos sobrou reencaminhámos, por exemplo, principalmente os produtos alimentares para a Santa Casa da Misericórdia. Durante um período nós assegurámos as pessoas que realmente precisavam mais de produtos alimentares e não só. Muito obrigado, Juliana. Faz a prosseguir. Esse assegurar a quem necessitava teve com base em critérios, qual foi o levantamento que fez para saber das necessidades? Esse levantamento foi feito de forma articulada com associações de ação social, com o município, foi feito de que forma? Para responder. Nós tínhamos sempre alguns voluntários que nos ajudaram e foram espetaculares e eu e o meu secretário, a minha secretária, o meu tesoureiro, andávamos sempre no terreno naqueles períodos, durante uns meses e não trabalhei. E eu fiz isso, e as pessoas que me perguntavam, precisava disto, precisava daquilo, nós fazíamos, encaminhávamos, íamos levar a casa. E se a pessoa, com muitas situações, que eu sei, pessoas que lá tinham necessidade de comprar, dessas coisas, nós há vezes que até não nos podia escapar um caso ou outro, eles vinham lá. Mas eu sabia que as pessoas necessitavam. Porque há pessoas que ficaram sem nada. A gente não imagina o que é ficar sem nada. Pessoas que naquela zona que vivem tudo da agricultura, que vivem tudo da agricultura substenção e ficar sem nada, não é? E as pessoas estão habituadas àquilo, as pessoas ficarem sem aquilo, a gente temos que ajudar, não é? Não temos a viver numa cidade e as cidades também, era pior, não é? Muito obrigado, Sr. Deputado. Para prosseguir. Sr. Presidente, então participou de alguma forma na rede de apoio local criada pela CCDR Centro,
que no terreno articulou os autarcas do concelho e criou equipas multidisciplinares, quer na área da parte da ação social, quer na questão, por exemplo, da saúde, em que houve, e é dito que as juntas de freguesia estiveram no terreno, dando respostas em termos de saúde mental às famílias, aos indivíduos que tiveram perdas, perdas em termos familiares, de vizinhos e de amigos. A junta de freguesia participou nessa rede? Sr. Presidente, faz favor. Não, a junta de freguesia nunca participou, mas tipo conhecimento que andavam essas equipas no terreno. Na sua freguesia, desculpe, Sr. Presidente, na sua freguesia havia algum ponto fixo ou era uma unidade móvel destas equipas multidisciplinares? Era uma unidade móvel. Muito obrigado, Sra. Deputada. Muito obrigada, Sr. Presidente. E articulou de alguma forma com eles? Juntou-se a eles? Sr. Presidente? Não, nunca fui solicitado para isso. Sra. Deputada? Muito obrigada, Sr. Presidente. Em termos de habitação, o inventário de bens imóveis de habitação, armazéns e arrumos danificados pelo incêndio de 17 e 18 de junho refere mais ou menos 80 habitações e aqui podem ser de primeira, neste caso permanente, segunda, devoluta, armazéns, arrumos agrícolas, na sua freguesia, tem conhecimento que são mais de 80 questões que estão sinalizadas neste inventário? Sr. Presidente, para responder. Assim, números concretos não tenho. Números concretos, não sei se são 80, se são 90, se são 100, não faço ideia. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigada, Sr. Presidente, pelo seu conhecimento, que afirma aqui e que com certeza conhece, esses números são possíveis. Sr. Presidente. Sim, são possíveis. É, eu dava uma voltita e eu sei logo qual são as casas. Sei tudo. Agora, eu não fiz esse apanhado. Na altura até fiz por alto, mas isso depois passou. Muito obrigado, Sra. Deputada. Para prosseguir. Muito obrigada. Numa resposta imediata, atendendo que podia haver algum risco de colapso, quer em termos do identificado, não sei se na sua freguesia isso poderia ter ocorrido, participou nesse levantamento, no levantamento de veículos danificados, no levantamento de animais mortos ou em abandono? Sr. Presidente? Não, nunca participei. Nunca me fui convocado para isso. Sr. Deputada? Muito obrigada, Sr. Presidente. Em termos agrícolas, a DAPCENTE procedeu e disponibilizou uma aplicação informática de recolha eletrónica dos prejuízos. Participou de alguma forma neste levantamento? Apurou de alguma forma as espécies pecuárias mortas neste incêndio na sua freguesia? Quis saber ou participou e face à destruição das pastagens e as forragens, se havia necessidade de proceder à alimentação animal? Se participou no levantamento do restabelecimento do potencial produtivo na sua freguesia? Sr. Presidente, para responder. Não participei. Sr. Deputada? Sabe que na sua freguesia foi feito um levantamento de 290 declarações nos termos deste restabelecimento do potencial produtivo? Responder? Não sei quantas foram, mas deviam ter sido algumas. Sr. Deputada? Muito obrigada, Sr. Presidente. Outra questão, Sr. Presidente. A Junta de Freguesia de Vila Facaia aparece na listagem no âmbito do PDR 2020 como beneficiário a título do restabelecimento florestal de uma candidatura que ronda mais ou menos os 121 mil euros, sendo com um investimento elegível à volta dos 93 mil. Candidatou? Candidatou, Sr. Presidente. Sim, candidatei. O valor está totalmente, obrigado, Sr. Presidente, está totalmente liquidado. Está em fase de resolução, está em fase de final. Muito obrigada, Sr. Presidente. Pode-nos concretizar que tipo de projeto foi este em termos de restabelecimento florestal na sua freguesia? Sr. Presidente. Foi a limpeza das linhas de água e algumas linhas de água, as mais prioritárias, e algumas estradas florestais. Sr. Deputada.
Muito obrigada, Sr. Presidente. No pós-incêndio, questiona-se o projeto piloto de informação cadastral simplificada no município de Pedrógão, que envolve a sua freguesia, está concluído e se, no âmbito deste projeto, colaborou de alguma forma. Sr. Presidente, para responder. Não colaborou. A falar ao município, não é? A falar ao município. De forma articulada, ao município? Não. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Presidente, apoiou de alguma forma o restabelecimento e o relançamento da atividade apícola no seu território? Para responder? Não, a parte agrícola não. Nós não apoiámos a parte agrícola. A parte agrícola foi apoiada. Estava a perguntar a parte agrícola, não é? Agrícola? Não. Há pouco falou-nos do potencial turístico da sua região, da nossa região no fundo, e de todos aqueles concelhos, que é indiscutível. Participou ou tem ideia que existe no território, por exemplo, um programa de valorização turística do Pinhal Interior, um programa de renovação de aldeias, um programa associado às aldeias do Xisto? Sr. Presidente, para responder? Sim, tenho conhecimento. É parque apenas ser por tardio, já havia ter sido há mais tempo. Porque isto no início do incêndio, eu lembro-me perfeitamente que era só promessas, promessas e mais promessas, isto vai ser tudo ao contrário, isto vai ficar aqui uma zona, espero. Passou-se 3 anos, o que é que fez para aquilo? Está pior, algumas foram embora de lá, mal apareceram, está tudo abandonado, isto foi tudo a seguir ao incêndio, é que foi, diziam que era nós que íamos a correr para a televisão, mas não, isto era mais alguém que ia para a televisão, era todos os dias, ministros, que está de Estado, e os ministros, isto, não saíam de lá, fazer promessas de quê? Eu gostava de falar com o ministro, há pouco tempo falei com o ministro sobre isso. Eu respondesse porquê. Ele disse, tem razão. Não se fez, mas está-se agora a começar a fazer. Mas é tarde por isso, passou 3 anos. Nos fim de 3 anos, as pessoas vão-se embora de lá. Eu conheço muita gente que foi-se embora de lá. Nem botam os jovens, já estão desaparecidos de lá. Isto devia ter sido logo a seguir. Senhora deputada, faz favor de prosseguir. Para terminar, Sr. Presidente, foram os ministros e o Sr. Presidente da Junta de Freguesia também foi para a comunicação social, naturalmente. Questiono por último, porque eu não percebi o que é que ainda não chegou nos últimos 3 anos. Foi, ou que é tardio, se foi o programa de valorização turística do Pinhal Interior que surgiu na sequência do incêndio, ou se foi a renovação de aldeias, que também é um programa, ou se foi as próprias aldeias do Xisto. Não percebi qual é que foi o atraso que quis mencionar. Foi tudo, eu não vejo nada em concreto. Uma coisa que eu até de lamentar, que uma coisa sempre fazia isso, porque é que foi tantos governantes na altura lá, a minha freguesia, que foi a mais afetada daquele incêndio, onde morreu mais gente, nunca ninguém veio ter comigo. É de lamentar. Nunca veio ninguém ter comigo. Foi onde morreu mais gente, morreram 30 pessoas na minha freguesia. Nunca ninguém veio perguntar, precisa dar uma coisa? Sr. Deputado, um esclarecimento último, se precisar. Só, de facto, lamentar as perdas de vidas que ocorreram nessa e noutras freguesias e terminar a minha intervenção. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Vamos entrar na segunda ronda. Dou a palavra ao Sr. Deputado Paulo Leitão, do Grupo Parlamentar do PSD. Faz favor, Sr. Deputado. As intervenções serão de 5 minutos, até ao limite de 5 minutos, por cada grupo parlamentar, com resposta conjunta, porque eu, se calhar, vou pedir ao Sr. Presidente. Começa a anotar que pode ser um número de perguntas relativamente elevado. Sr. Deputado, tem a palavra, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Das suas palavras na ronda anterior, da justificação, um dos pontos essenciais para justificar a presença dos presidentes de junta e dos elementos da junta neste processo de avaliação e depois de fazer chegar os apoios a quem necessita, elencou o conhecimento da freguesia e dos fregueses. A primeira pergunta que lhe faço é, acha natural um presidente junta destes territórios do Pinhal do Interior não conhecer os seus fregueses e não conhecer as ruas da sua freguesia? Esta era a primeira pergunta. Relativamente, como há bocado referi, e em termos de raciocínio, conforme disse, 70% dos doadores do Revita foram entidades privadas e depois 58% foram apoios atribuídos à agricultura. Deixando de fora algo que não estava em lado nenhum de início preconizado, que era o apoio às segundas habitações. Tendo a percepção que mais tarde veio a ser criado um mecanismo de apoio às segundas habitações, que não com taxas de com participação
bastante inferiores e que ainda para mais faziam depender da regulamentação municipal de município a município, tendo existido municípios que regulamentaram estes apoios, tendo existido município onde não existiu esta regulamentação, pergunto se não considera extremamente injusto fazer depender o apoio às segundas habitações da regulamentação municipal e da capacidade financeira de cada um dos municípios, e se em Pedrógão, qual é que foi o efeito destes apoios à construção das segundas habitações. E também, não mudando de tema, pergunto-lhe, questiono, se não existia a expectativa das pessoas de terem a segunda habitação recuperada como estímulo económico, ainda por mais porque ou utilizam-no em grande parte do ano, mesmo com segunda habitação. Até porque, se nós, em interior, a audição teve cá o Presidente da Câmara do município de Figueira dos Vinhos, e nessa audição foi questionado exatamente sobre esta matéria, e eu vou citar o que ele disse, que na altura o Sr. Primeiro-Ministro referiu aos autarcas: não se preocupem com o dinheiro do Revita, porque quando houver necessidade não faltará. E estou a citar o que está nas transcrições. Volto a perguntar se, com base nisto e naquilo que eram as perspectivas iniciais, se não há um sentimento de revolta, como é que sentem aqueles que não viram apoiadas ou devidamente apoiadas as segundas habitações, e isso tem muitos casos na sua freguesia. Relativamente à questão que abordou de madeira, de restos de madeira que ficaram abandonados e que neste momento, se ocorresse outro incêndio, a situação seria muito pior do que foi em 2017, também ser um conjunto de apoios para apoiar os produtores a retirar a madeira queimada e a parqueá-la para que dar-lhe o devido destino. O que eu posso deduzir, peço-lhe que confirme ou não, se estes apoios, no seu entendimento, pelos vistos, não se fizeram sentir no terreno ou não foram suficientes, pelo que, depreendi das suas palavras, ainda se encontra muita madeira queimada, depositada nos terrenos. Também naquilo que foram medidas de apoio por parte do Governo e do Fundo de Solidariedade da União Europeia, houve vários milhões que foram utilizados, quer para a reconstrução de infraestruturas, quer no apoio ao dispositivo de combate a incêndios. Questiono se verificou, se é perceptível o reforço deste dispositivo especial de combate a incêndios no terreno à data de hoje, se houve investimentos no sistema de comunicações de emergência e de segurança, se é perceptível, se houve contratação de recursos humanos, se é perceptível, no fundo, alguma melhoria com base nestes fundos e nestes valores que foram, nestes apoios que foram anunciados. Para terminar, e também de uma forma muito sucinta, também na Lei 108 de 2017 estabeleceu um conjunto de apoios às vítimas de incêndios florestais, nomeadamente acompanhamento gratuito do Serviço Nacional de Saúde, alojamento temporário, em termos também de gratuidade de consultas, transporte, medicamentos, tratamentos, exames, etc. Estes apoios existiram, foram suficientes em Vila Facai, nos pelos seus fregueses. Tem noção de que, do ponto de vista de apoio psicológico, se foi suficiente? Sabemos que no pós-incêndios é algo que foi muito perceptível e necessário. Se foi suficiente, e quem é que, no fundo, com os seus fregueses, quem é que serviu de interlocutora? Para já é só. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra a Sra. Deputada Fabiola Cardoso, Bloco de Esquerda. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Nesta segunda ronda, eu gostava de fazer só duas perguntas, se calhar bastante gerais, porque penso que já foram aqui analisados, ou pelo menos tentado analisar, uma série de aspectos que já nos permitem perceber o essencial. Portanto, gostava de perguntar só,
perante aquilo que foi afirmado das falhas que houve e dos atrasos que há, eu gostava de perguntar, e na Junta, o que é que mudou desde que isto aconteceu até agora? O que é que efetivamente esta comunidade, que eu reconheço que tenha, obviamente, grandes dificuldades, até pela interioridade, até pela média etária, mas o que é que, enquanto Junta, mudou nos procedimentos, no modo de funcionamento, para contribuir para que esta situação não se repita, ou seja, que lições, que aprendizagens, que mudanças foram implementadas? E, se calhar, deixar aqui o terreno aberto para completar aquilo que considera que ainda não foi perguntado, que ainda não foi referido e que é aqui também um lugar privilegiado para fazer ouvir a sua opinião de uma maneira formal, que muitas vezes nem sempre o fazemos. Às vezes é mais fácil comentar extra oficialmente, mas aqui é um lugar formal para apresentar exatamente as queixas, as denúncias, as reclamações que considerar necessário. Porque penso que isso poderá ser, de facto, uma mais-valia para esta Comissão. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. A palavra à Sra. Deputada Cláudia Bento, do Partido Socialista. Sra. Deputada, faz favor. Perdão. Joana Cláudia Bento é outra senhora deputada. Faz favor, senhora deputada. Muito obrigada, senhor Presidente, e cobro as amêndoas, quando for caso disso. Só uma questão, senhor Presidente. Na sua freguesia existiu, ou conhece alguém que teve prejuízos superiores a 5 mil euros, nomeadamente no âmbito da reposição de animais, plantações plurianuais, máquinas e equipamentos agrícolas, armazéns e outras construções de apoio à atividade agrícola? Senhor Deputado, eu recordo que esta segunda é a única pergunta. Muito obrigado. Senhor Presidente, deste conjunto de perguntas que foram formuladas, tem Vossa Excelência a palavra para responder. Faz favor. Conhecimento dos fregueses. Isso é mais que óbvio, como as freguesias, como da nossa dimensão, não ser conhecimento de quem são os fregueses. Não digo a nível geral, a 100%, mas a 95% ou 99%. Temos que conhecer, forçosamente, senão não temos lá a fazer nada. Não é? Na segunda resposta, construção das segundas habitações. Na minha freguesia, as segundas habitações... Há um caso ou outro parcial que não está concluído. É, eventualmente, não sei porquê, por causa do facto que estamos a viver hoje em dia, da situação de estar em justiça, né? Não sei por um motivo que não avançaram. Que as pessoas estão revoltadas. As pessoas estão revoltadas, algumas, sim senhora. Porquê? Porque veem que realmente estão nas situações das outras pessoas. As outras pessoas têm uma casa nova e eles têm uma casa velha. Manta morta. A manta morta. Nunca vi esse processo que realmente houvesse alguém que dizer é para esses pinheiros que caíram, vão ser todos tirados. Nunca ninguém me falou nisso. Assim que famílias caíram, sei lá, ficaram. E alguns com prejuízo até caírem para a estrada, que andámos lá ainda a fazer acordos de alguns para não caírem para as estradas. E assim... Por isso é que eu digo, quando houver um incêndio, ainda vai ser, desde queira que não haja, ainda vai ser pior. Dispositivo para novos dispositivos para combate. Não tenho conhecimento de nada. Inclusivamente, é por isso que posso dizer mais, a Associação das Vítimas fez uma candidatura para adquirir aos equipamentos a nível de combate, onde nos foi entregue um dispositivo, um kit de incêndios, mas o que venha, foi adquirido aquele equipamento e foi-nos colocado lá na nossa junta com uma parceria com a nossa associação, mas o que eu venho a constar é que realmente aquilo foi um presente abandonado. Porquê? Dão-nos um kit, não temos viatura, o que é que interessa o kit? Não temos dinheiro para comprar a viatura. O kit está lá encostado. Até aí dão-nos o kit só para trabalhar com ele.
Onde é que a Junta tem possibilidade de ter isso tem que se criar equipas, não é só... Isto é o que eu digo, há o dinheiro bem, mas depois não é bem gerido. Tenho lá o kit. A senhora está lá novo, ali um kitzinho novo no chão. Não tenho carro para ele, nem tenho dinheiro para comprar. Nem tenho pessoas. E comigo foram 5, acho que foram 5 kits, para as outras juntas também. Não foi só para as juntas de Pedrógão, Pedrógão foi só a nossa e uma outra aldeia. Nós, na nossa freguesia, até ficámos com 2 kits. Então, mas não temos viaturas, não temos pessoal. O que é que adianta aquilo? Não percebo. Apoio psicológico e a medicação que foi feita na freguesia. Nós tivemos alguns voluntários que fizeram essa recolha, essa entrega de medicação. Algumas pessoas que necessitavam mais, que se disponibilizaram para fazer isso, esse tipo de serviço. A Junta ainda hoje faz, há alguém que nos pede que pessoas com mais idade e que não possam se deslocar, ainda hoje disponibiliza um funcionário para ir à farmácia buscar os medicamentos e levar à pessoa, e nesta semana o fizemos. Apoio psicológico, pois, como tenho conhecimento, há uma equipa no terreno, pelo menos penso que anda uma equipa no terreno, que eu não a tenho visto, mas pronto, é o que se passa. E que há uma equipa de saúde mental no centro de saúde. Isso foi uma coisa que no início também não começou bem. No início também não começou bem. Ali dias e dias não havia psicólogo, não havia nada. Eu, José António Henriques, eram 7 da manhã, fui à Câmara Municipal e digo, então não há um psicólogo com esta gente toda a gritar aí? Passados uns dias é que veio alguém, então os psicólogos. É porque isto no início não foi muito fácil, isso parecia um filme. Isso parecia um filme. Éramos a correr para cada lado. Tentar fazer o melhor, não digo que não tivessem a fazer o melhor. Mas eu, situações que eu vivi, lidas no primeiro minuto. E eu nunca mais fiquei bem desde este incêndio. Porque eu fui para o combate ao incêndio, eu não fiquei lá com 3 elementos meus, que eu não sou bombeiro. Eu não fiquei lá porque o nosso carro... Lembrei-me que o nosso carro tinha ar-condicionado, ficámos lá os 4. Porque nós temos um carro de combate. Mas nós não somos bombeiros. E nem temos formação para isso. Agora, outro... Senhoras e senhores deputados, vamos entrar na terceira ronda. Temos uma inscrição da senhora deputada Fabiola Cardoso. Bloco de Esquerda, senhora deputada, tem a palavra, faz favor. Senhora deputada, dá-me só um segundo. Está-me aqui o nosso depoente a referir que terá esquecido a resposta ao grupo parlamentar do PS. E, portanto, se calhar começarias por aí, se me dá licença. Tem a palavra para responder, senhor presidente, faz favor. Nós temos tentado, é uma junta com fracos recursos financeiros, dentro dos recursos que nós temos, temos tentado minimizar as situações e uma coisa que nós mudámos logo e que nos ensinou, muita coisa. Hoje em dia, quem precisar de um documento da Junta de Freguesia, que não era feito assim antes, agora é, tem que ser tudo por requerimento. Eu peço desculpa, mas eu não questionei o Sr. Presidente acerca daquilo que mudou na Junta de Freguesia. Foi o Bloco, desculpe lá. Desculpe. Estava a responder ali à Sra. Deputada do Bloco de Esquerda. Em questão das denúncias das habitações, isso compete à Justiça aperfeiçoar e ver e ver o que está mal e o que está bem. Em questão... dos barracões, pois tenho conhecimento de algumas pessoas que realmente foram prejudicadas com essa situação, não tiveram imensos prejuízos porque não foram ajudados. Uns vão ter, já passou 3 anos, uns vão tentando, eu estive a falar ontem com uma pessoa, como disse há bocadinho, que foi uma pessoa que realmente teve muitos prejuízos, e o homem lá vai tentando, à medida que vai passando o mês, vai arranjando umas migalhitas e vai fazendo as coisas assim. E pronto. Acho que respondi a tudo. Entrando então na terceira ronda, a senhora deputada Fabiola Cardoso, se não houver inscrições dos restantes grupos parlamentares, senhora deputada, tem a palavra, faz favor. Muito obrigada, senhor presidente. Eu fiquei com uma dúvida daquilo que acabou de afirmar e, por isso, a minha inscrição nesta terceira ronda. Se eu percebi bem, a Junta de Freguesia de Vila Facaia, tem um carro de combate a incêndios e não tem um carro para poder mover um kit de proteção da própria aldeia. Vá respondendo a esta, que a deputada parece que tem mais. Faz favor de responder.
Sra. Deputada, nós temos um carro, mas temos já um kit anterior. Há bocado, se calhar não me expliquei bem. Este kit foi adquirido agora. Nós não temos um kit já de 2008. Por isso, esse kit anda com aquele carro. Agora, se recebemos um segundo, não temos carro para o segundo. Tenho um kit e tenho um carro, Sra. Deputada. Temos dois kits e temos um carro. Tenho dois kits e um carro. Sra. Deputada, para prosseguir, por favor. Muito obrigada. Eu tenho alguma dificuldade em perceber como é que, não sendo bombeiros, sendo uma junta de freguesia pequena, qual foi a proveniência desse carro de combate? Porquê? Sra. Deputada, eu vou-lhe só pedir, Sra. Deputada, alinhe o conjunto de questões numa intervenção única até 3 minutos, para depois o nosso depoente poder responder também de uma vez só. Muito obrigado. Faz favor, tenha a palavra. Sim, tem toda a razão, Sr. Presidente. Eu não tenho mais questões, é mesmo que tentasse esclarecer esta comissão sobre este aspecto que me parece um bocadinho inusitado numa junta de freguesia desta dimensão, haver esse tipo de equipamento. Não sei se é um procedimento habitual, e não haver, por exemplo, profissionais que estejam devidamente capacitados para utilizar isto. Portanto, perceber um bocadinho esta situação que referiu aqui da existência de um carro de combate. É só isso. Muito obrigada. Sr. Presidente, a Junta tem um carro, mas não tem bombeiros. Podia-nos explicar isto, por favor? É assim, essa situação, quando eu fui para a Junta, aquele kit, para aquilo que eu fui informado, foi adquirido em 2008. Adquirido ou foi entregue pela Proteção Civil à Junta de Freguesia? Ou, melhor dizendo, a todas as Juntas de Freguesia de zona, pelo menos que eu conheço. E o que foi na altura, penso que um protocolo com a Câmara Municipal, era as Juntas e as Câmaras em conjunto arranjarem uma viatura para o dito kit. Ou tinham que comprar um carro em segunda mão, ou um carro velho. Nós até comprámos um carro novo, nós não, que eu não estava lá na altura, isto foi em 2008. E isso foi rolando sempre assim. Quando eu cheguei à Junta, há fazer oito anos, eu perguntei, então, mas um kit de incêndios, já tem informação para isto? Na altura, entrei em contacto com a Proteção Civil, logo começámos a tratar e fazer informação, porque tem toda a lógica de haver informação, está um acidente, e até seguros, como é que é? Pronto, já se resolveu então fazer a formação para dois elementos que são nossos funcionários da Junta. E depois temos mais dois voluntários, agora temos uma equipa de 7. Com este kit que agora que nos foi o segundo kit, há uma equipa de 7 que fizeram a formação e temos uma equipa de 7. Mas realmente a situação é o carro, que eu já até pedi ao CNF e já pedi a diversas instituições, já pedi à Câmara Municipal, se nos podiam ajudar na viatura, porque nós temos, afinal de contas, temos as pessoas formadas, voluntários, claro, estamos a falar de pessoas voluntárias, e não temos viatura. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vamos terminar a nossa audição e terminamos agradecendo ao Sr. Presidente José Henriques, Presidente da Junta de Freguesia de Vila Facaia, a sua presença, o seu depoimento, e os trabalhos da Comissão prosseguirão, e desejar-lhe um bom regresso a casa e uma saudação especial da Comissão, especialmente esta freguesia que foi das mais atingidas, e o nosso lamento e a nossa solidariedade. Boa tarde e obrigado. Obrigado, Srs. Deputados. Boa tarde. Obrigado a todos também.